Bom dia, amores. Bom dia, belas. Vamos continuar andando. Eu sei que vocês estão pedindo bastante os vídeos de vlog, mas mãe aqui tá meio que como? Ai, gente, tô pra baixo, astral, não sei o que tá acontecendo. Pois é, aí esses dias a gente não gravou vídeos de vlog, de coisas de pra casa que vocês gostam bastante, mas hoje a gente veio no shopping, aí falamos, vamos gravar, né? Vamos olhar o que já tem pro Natal, o que é que estão aprontando por aí, o que é que vem, né? Que esse Natal seja tudo de bom. Ainda não chega Natal, mãe. Mas só liga, eu já quero começar a arrumar minha casa hoje. Falta um mês pro Natal e o shopping já está começando a se organizar, gente. Pior que é, e eu já quero já começar a arrumar pra ver se melhora o meu astral. Vamos arrumar. Aqui, ó. Já tem panetone. Ai, que nojento. Eu odeio qualquer tipo de panetone na minha vida. Ai, tudo de bom. Fede muito. Eu não gosto de panetone, tá? Mas se quiserem me enviar de presente pra minha família, eu aceito. Eu quero panetone. Corta fininho, passa um pouquinho de manteiga. Que nojo! Ela odeia o panetone. Eu adoro o panetone de todas as formas, de todos os jeitos. Quem quiser mandar pra mim, pode enviar. Eu não vou comer, mas pode enviar pra minha mãe. Ai, que frisão gostoso! Eu vou aproveitar. Tu vai fazer o que aqui? Agora sim a câmera tá funcionando direitinho. Até vou aqui, é carne. Nem sei o que eu vou fazer pro almoço. Sabe o que eu queria? É cupim. Eu nunca comi cupim. Queria mesmo. Ui. Ai, vai eu caindo aqui, ó. Meninas lindas do meu coração. Olha o que eu achei. Guardanapos natalinos. Olha esse aqui. Tá de quanto? Escândalo. Pra quem quiser, tá? Aqui é o bom preço do Shopping Salvador. Que as meninas sempre perguntam onde eu estou. Olha esse aqui, lindo. Vai servir um bolo, né? Ou até mesmo na ceia, limpar a boca com glamour. Adoro. Olha que almofadinha, né? Olha que lindo. Que gostoso mesmo. O shopping abriu agora. Aí a gente estava no mercado pra passar o tempo e abriram a porta do shopping. E aí a gente entrou aqui agora. A gente foi uma das primeiras a estar na porta do shopping. Nós vamos ali embaixo agora apagar a luz e depois a gente vai dar uma passada ali naquela loja Kamikado. Kamikado, né? A gente vai ver o que tem ali pro Natal. Bom, belas e chique. Tem essa decoraçãozinha aqui que é prateado. Não, é dourado. É prateado ou dourado? É dourado. Dourado. Eu não gostei muito disso. Tá? Eu sou mais tradicional. Eu prefiro vermelho e verde. Quem quer tutorial de uma velhinha como essa? Eu vou gravar, tô cheia de brilho já, ó. Mãe, vem cá. Tá sujo aqui, ó. Que é isso aqui? Pronto, agora tá toda brilhosa. Miserável. Com cor de ouro. Ela tá agora com cor de ouro, gente. Vai brilhar din-din pra você. Já passamos no... um caixa, agora a gente vai dar uma olhadinha aqui na Americanas. Ver se tem alguma coisinha, né, pra passar pra vocês aí, compartilhar. Tem uma coisa boa. Chocolate. Ai, que delícia. Ai, que lindinho aqui, ó. Ai, que lindinho. O preço tá bonzinho, né? R$8. Ai, essa grande. Prefiro levar essa grande, ó. Amanhã, mas é porque cada... aqui é pra você colocar as coisas de Natal. Vai ter coisas que você não ia precisar de grande. Ô, gente, isso aqui é de que? É de bolo de forma de bolo e silicone. Eu pensei que era gelo. Eu também. Mas eu colocaria gelo. Não, mas você vai botar um negócio desse tamanho num copo. Pô, tem que ser um copão.
Você sabe o que eu tô procurando aqui? O de banheiro que a gente viu ontem no vídeo. Ai, gente, faz isso comigo mesmo. E a senhora disse que nunca tinha visto na sua vida. Não, mas esse aqui é mais simplinho, porque o de lá era mais... Esse aqui é mais feinho, mas pelo menos é de Natal. A senhora disse que nunca tinha visto. E tá de 29, ó. Olha aqui. Que é isso? Sal e... Eu vou esperar chegar mais pertinho pra ver o que, é que eles vão colocar de mais bonito e mais econômico. Econômico, acho que não. Eu acho que quanto mais vai ficando próximo, mais... Não, mas ano passado teve muitas coisinhas de 10. Que gostoso. Ai. Bom, sinto, segura aqui. Sinto o poder do Papai Noel. Ah. Ela é muito, como diz? Bela e chique. Oxi, chique. Ah, que lindo esse chapéu, gente. Você vem aqui na minha casa, tá? Na minha sala de aconchego, tá? E aqui também eu vou mostrar pra vocês a minha sala de jantar. Quer dizer, de jantar não, de café da manhã. Eu nem sei, mas... Oh, que fofo isso, ó. Né? Muito lindo, muito lindo. Não dá agora. Aqui, ó. Eu quero um disso aqui, mas eu não vou colocar bombom, não. Eu vou colocar no banheiro cheio de sabonete. Cone, é. Eu vim aqui procurar o cone, mas vamos aproveitar e ver, né, o que tem aqui. O que é isso aí? Isso é um porta-guardanapo. Agora, deixa eu ver esse preço mesmo. R$34. Não é isso, não. Ah, tá. Leva pra gente ver. Lindo. Muito lindo. Olha esse. Ah, gente, tava um suco de laranja aqui, hein? Mesmo sem querer, tu toma de morango. E água, né? Isso já incentiva. Ó, esse, gente. E água. E é de vidrinho. Ai. E é de vidro, né? Muito lindo mesmo. E o preço também, ó. Lindo também. Vamos, amores. Deixa eu ver essa tática. Só suco de vidro. E uma bandida. A gente já tá terminando. Nós já vamos voltar pra casa. Me dá boa. Quando os outros fazem, eu já tenho do lado minha comida. Então, espero que vocês tenham gostado de passar esse momento com a gente. É. Um beijinho, eu vou pra casa agora continuar minha vida. Beijo. E até os próximos vídeos. Tchau!